Boa noite, gente. Estamos dando início aqui, não é mais um debate do ciclo de debates História do PCdoB em Pernambuco. Esse ciclo de debates é uma iniciativa da Fundação Maurício Grabois, Seção Pernambuco, e hoje nós vamos tratar do tema Os Comunistas e o Movimento Ambiental em Pernambuco. Para participar desse debate, convidamos Augusto Semente. Augusto Semente, ele é coordenador do movimento da Mata do Engenho Shoah, né, que fica ali naquela região, ali na zona oeste do Recife, não é isso, Augusto? Na zona leste do Recife? Eu acho que me perdi agora geograficamente. Boa noite, Augusto. Boa noite. Augusto Semente, ele é filho de costureiro e ferroviário, nasceu em 1956, é técnico em contabilidade, né? Ainda no final da década de 1970, iniciou a sua militância, né, participando da organização da Associação dos Moradores da Mostardinha, né, junto com camaradas do PCdoB. Naquela época também foi filiado, por orientação do partido, ao Movimento Democrático Brasileiro, o MDB. Né? Em 1982, né, com a reconstrução do partido aqui em Pernambuco, né, ele participou aí desse processo. Atualmente é diretor do Sindicato dos Contabilistas no Estado de Pernambuco, o Sindicom-PE. Ele participou também da fundação da Associação de Moradores do Barro e da fundação e da direção da União das Associações e Conselhos de Moradores de Olinda, na UNACOMO, na década de 80 e 90. Foi conselheiro municipal de saúde de Olinda e diretor da Confederação Nacional das Associações de Moradores, a CONAM. Participou também da fundação, né, da Central dos Trabalhadores e Trabalhadoras do Brasil, a CTB. Atualmente, ele também é um dos fundadores e coordenador da Troça Carnavalesca Mista, Arrebenta Sapucaia. Atualmente faz parte do pleno do Comitê Municipal do PCdoB do Recife e da Comissão de Organização e da Comissão de Finanças do Comitê Estadual do PCdoB. Também para debater aqui conosco, convidamos o camarada José Bertotti. Boa noite, Bertotti. Boa noite, Edson. É um prazer estar com você, com Augusto, e mais essa edição do evento da Fundação Maurício Grabois do PCdoB Pernambuco, rumo aos 100 anos do PCdoB. José Bertotti atualmente é secretário de Meio Ambiente e Sustentabilidade do Estado de Pernambuco, é professor universitário, é formado em Química Industrial pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul e tem mestrado em Engenharia de Produção pela Universidade Federal do Pernambuco. Bertotti foi diretor da União Nacional dos Estudantes, a gloriosa UNE, foi secretário de Assistência Social do Recife, secretário de Ciência, Tecnologia e Desenvolvimento Econômico do Recife e secretário de Ciência e Tecnologia de Pernambuco. Também coordenou a representação do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação no Nordeste. É da direção estadual do PCdoB em Pernambuco atualmente. Gostaria aqui, antes de começar o debate, né, fazer alguns agradecimentos. Fazer primeiro agradecimento ao professor José Luiz Alves, que é o presidente, né, da Fundação Maurício Grabois, da Seção Pernambuco. Gostaria de fazer aqui os agradecimentos aos membros do grupo de trabalho, né, que foi instituído, Bertotti, na Fundação Maurício Grabois para tratar dessa questão dos 100 anos do PCdoB e da preservação da memória do partido aqui no Estado. Então, eu gostaria de fazer esse agradecimento para cada um dos participantes desse GT. Faz parte desse GT, além de mim, né, que estou aqui coordenando esses trabalhos, a Lana, a Branda Gondi, Américo Machado, André Tognoli, Carlos Wagner, Luci e Luciano Siqueira, Luiz Alves, o camarada Pedro de Oliveira, que também é membro do Comitê Central, assim como Luciano Siqueira, Robert Valveras, Guido Bianchi, Léo Arruda, né? E também gostaria aqui de fazer os agradecimentos ao pessoal aqui que nos ajuda aqui na técnica, aqui nessa parte da comunicação. Anísio Silva, que está aqui na sala conosco, né, nos ajudando aqui na coordenação desses trabalhos, aqui na parte do estúdio, né, um estúdio virtual, e também João Paulo Seixas, que tem cuidado aí das redes sociais e tem nos ajudado aí nesse processo de divulgação. Então, feitas aqui, né, as apresentações do projeto,
e dos debatedores, eu gostaria de começar, Augusto, te fazendo uma pergunta sobre o início, né, da organização do movimento em defesa da mata do Engenho Shoah, né? Eu acredito que esse é um dos movimentos ambientalistas mais antigos do estado de Pernambuco. Então, eu queria saber, Augusto, como se deu o início desse movimento, o que foi que motivou, né, as pessoas ali daquela área, daquela região do Recife, a se organizar nesse movimento em defesa da mata do Engenho Shoah, e como foi esse primeiro momento aí da organização desse movimento. Boa noite, Augusto. Boa noite, Ederson. Boa noite, o José Bertotti. Agradecer o convite à Fundação Maurício Grabois, que está promovendo esses ciclos de palestras rumo aos 100 anos do PCdoB, e essa iniciativa da Fundação Maurício Grabois é de fundamental importância, que ela tem como objetivo, né, é dar a dimensão do que é o socialismo como a ciência, e a gente aprofundar essa discussão, tratar realmente o socialismo, que é o objetivo do PCdoB. Agradecer muito o convite para participar pelo Movimento em Defesa da Mata do Engenho Shoah, que isso mostra o compromisso aí do PCdoB com as lutas do povo e com os movimentos sociais. E o Movimento da Mata do Engenho Shoah começou em 79, né? Inclusive aí, ainda na ditadura militar, certo? Apesar que estava indo de ladeira abaixo, né? 79, os exilados já estavam voltando, certo? A volta de Arraes e outros que tinham sido exilados, né? E a luta começou com um grupo pequeno, né? Que era, se não me engano, Amigos da Mata do Engenho Shoah. E a luta se deu porque, naquele período, se tinha uma proposta de construir um residencial de luxo lá, Aldebrecht. Inclusive, quando a gente entra lá na Mata do Engenho Shoah, que nós fazemos isso relativamente, e tem os piquetes lá, as marcas, que onde seriam os lotes, certo? Então, começou em 79, um grupo pequeno, e conseguiu, mesmo em 79, certo? Um período difícil ainda, mas se conseguiu barrar, certo? A implantação desse conjunto residencial de luxo, certo? E aí a luta foi se desenvolvendo, teve outros projetos também de moradia popular, certo? Mas recentemente também teve a tentativa de implantar uma usina de tratamento de lixo. Então, mas o início do movimento foi esse. E o movimento, né, ele tem uma coordenação, né, que é Jacilda, que é Luci Machado, Patrícia Ferreira, Arlindo Lima, que é um agrônomo, Semente, que não está mais entre nós, e Rosinete Falcão também, que não está mais entre nós, que foi uma das coordenadoras do movimento. E temos também como esteio do movimento lá, que é muito importante para manter a luta, que é a escola Presidente Humberto Castelo Branco, da qual o gestor é o professor Ildel Marcos. Então, o início do movimento foi em 79. Seria isso para dar o pontapé inicial. Ok, Augusto. Obrigado aqui pela sua contribuição. Eu acho que Bertotti teve algum problema com a internet dele. Eu acho que está voltando aqui agora. Então... Ok. Bertotti, o PCdoB, deles nos seus documentos, ele sempre fala em duas perspectivas, que eu acho que são duas perspectivas extremamente importantes do ponto de vista da construção de um projeto nacional. Né? Primeiro, a ideia mesmo de um projeto nacional de desenvolvimento, e a outra ideia, não é, é de você construir um novo processo civilizatório, você construir novos marcos civilizatórios para a sociedade brasileira.
Eu acredito que a questão da sustentabilidade, ela é fundamental do ponto de vista desse projeto de nação que o PCdoB apresenta para a sociedade, que o PCdoB apresenta em seus documentos. E, nesses últimos anos, o PCdoB tem tido uma participação muito atuante nessas questões, né, ambientais do ponto de vista institucional. Tanto é que você hoje é secretário de Meio Ambiente e Sustentabilidade aqui do Estado de Pernambuco. Eu gostaria que você falasse um pouco, Bertotti, da participação dos comunistas nesse ambiente institucional vinculado a essas questões ambientais. Qual é a importância disso para o partido, qual é a importância disso do ponto de vista, não é, dos nossos projetos para a sociedade e, sobretudo, qual a importância disso do ponto de vista mesmo da nossa organização, não é, do Partido Comunista do Brasil. Em primeiro lugar, Edson, queria dizer que esse depoimento de Augusto Semente, né, que integra, desde a sua fundação, um movimento pela mata do Engenho Shoah, e já são 40 anos de luta, quase misturada com o tempo de permanência de Augusto no PCdoB, né, é um exemplo de como esses movimentos e como essa luta, ela transcende o tempo, porque a história que ele nos conta aqui, né, e que tem uma série de elementos que Augusto, quando a gente tiver mais tempo, eu acho que a gente merecia, inclusive, queria fazer a sugestão aqui para o professor Luiz, José Luiz, que nos acompanha, presidente da Fundação, eu acho que vai merecer depois uma separata de algum livro nosso da Fundação Maurício Grabois em Pernambuco, contando essa história que o PCdoB faz parte, porque essa faz parte da luta dos comunistas, estar junto do povo, participar das lutas populares, e como você bem falou, Edson, os comunistas, eles têm uma participação institucional, né, nesse tempo mais recente, vamos falar mais do século XXI, né, mas a gente também precisa, e eu procurei também verificar alguns elementos aqui da história do partido, né, o partido, na realidade, ele existe em Pernambuco desde 1922, ano que vem a gente completa nossos 100 anos, né, nós tínhamos aqui o Cordeiro como um dos delegados na fundação do partido lá em 22 de março, em 25 de março de 1922. Mas a Luciana Santos, por exemplo, nossa vice-governadora, no tempo que foi secretária estadual de Ciência e Tecnologia, ela foi, na realidade, secretária estadual de Ciência, Tecnologia e Meio Ambiente. Ela era responsável, entre outras tarefas, por cuidar da Fundação de Amparo à Ciência e Tecnologia, FACEP, também da CPRH, também do arquipélago de Fernando de Noronha, né? E ela teve, então, essa responsabilidade. Marcas importantes foram deixadas lá. A gente teve, na semana passada, ou retrasada, o relatório do IPCC, que é aquele painel da ONU sobre mudanças climáticas, e o Fórum Pernambucano de Enfrentamento às Mudanças do Clima, ele começou a existir, ainda não como institucionalidade aprovada na Assembleia Legislativa, na época que Luciana Santos, e ela foi uma das que tomou a iniciativa de fundar esse movimento, que hoje é uma lei estadual, né, de enfrentamento às mudanças climáticas. Hoje você já tem uma secretaria específica, para a qual eu fui indicado como membro do partido, porque o governador Paulo Câmara sugeriu que o partido indicasse um dos seus quadros para poder cumprir essa tarefa, e o meu nome foi aprovado, e o governador então aceitou que eu fosse o secretário estadual de Meio Ambiente e Sustentabilidade. Mas a gente também, nesse meio tempo, teve experiências que foram muito importantes, né? Augusto aqui não teve oportunidade de citar, mas momentos decisivos, né, da Constituição, de elementos que vão, na minha opinião, e do que depender da gente, vamos avançar para constituir o Parque Estadual da Mata do Engenho Shoah, foram decididos quando Cida Pedrosa, por exemplo, era secretária municipal de Meio Ambiente e Sustentabilidade. E a Inamara Melo, inclusive, que hoje é a secretária executiva de Meio Ambiente e Sustentabilidade do Estado de Pernambuco, chegou a ser também secretária municipal de Meio Ambiente e Sustentabilidade de Recife, com uma participação muito importante nesse processo. Mas eu quero dizer que, numa rápida identificação aqui,
das pessoas que estão participando aqui da nossa live, né? Você vê aqui que o Luiz Schepp, lá de Mirandiba, terra do nosso ex-deputado Nelson Pereira e prefeito, anunciou aqui que eles têm lá uma sementeira, que eles estão precisando de um apoio. Está aqui Luiz aqui dizendo que a luta está presente. Está aqui nossa Fernanda, professora de Jaboatão, e o pessoal lá do Comitê Estadual, o Comitê Municipal de Jaboatão, presidido por Tiago, já chamou muito a atenção da gente com relação a questões importantes relacionadas, por exemplo, à Lagoa do Náutico, a luta que foi feita pelo aumento e engorda da praia em Jaboatão. Lembrando que esse problema da engorda da praia, inclusive, ele se relaciona com essas questões do não entendimento do que é uma restinga, que é aquela área de conexão entre o mar e o solo da praia, e que se você constrói em cima desse ambiente, você acaba tendo, com o avanço do mar, problematizações com relação à estrutura da cidade. É bom lembrar que Luciana Santos, na época, que foi secretária estadual de Meio Ambiente e Sustentabilidade, o saudoso Eduardo Campos era governador, constituiu um instrumento muito importante, que foi aprovado na Agência Ambiental de Pernambuco, que foi um estudo de impacto ambiental sobre todo o litoral, principalmente que envolve a região metropolitana, que vai de Paulista até Jaboatão, falando sobre esse problema da engorda da praia, que é uma realidade em Recife, em Olinda, e que está relacionado com construções que foram feitas sem levar em consideração a questão da hidrodinâmica. Mas, para falar rapidamente sobre esse panorama, digamos assim, de algumas contribuições institucionais e essa importante contribuição que eu acho que Augusto relata aqui, dessa luta histórica da qual o PCdoB contribui com o movimento da Mata do Engenho Shoah, junto com outras forças políticas progressistas aqui da cidade do Recife, e que vai para além do Recife, que a Mata do Engenho Shoah, ela foi constituída ainda nos anos 80 como uma reserva biológica, pensando inclusive na produção de água, junto com 20 outras reservas que foram feitas na região metropolitana no estudo pioneiro do Condep-Fidem nos anos 80. Mas nós, comunistas, precisamos nos lembrar, e aqui é o ambiente talvez mais propício, está aqui Pedro Oliveira, um entusiasta dessa questão da importância da Fundação Maurício Grabois fundamentar a luta de ideias, muitos não têm a lembrança, e eu queria destacar aqui que nós vamos avançar, inclusive com os textos que estão propostos no Congresso Nacional do Partido, onde já se tem um destaque. Eu participei de uma live com a nossa secretária nacional de políticas institucionais, Nádia Campeão, com o professor Heron Bezerra, da Universidade Federal do Amazonas, ex-deputado federal, climatologista, um cara que entende de Amazônia, com Sidney Aranha, um outro secretário municipal de meio ambiente, lá da região litorânea de São Paulo, E eu sempre gosto de lembrar o seguinte: Karl Marx, quando foi chamado a fazer uma crítica ou uma opinião para aquele programa de unificação dos partidos comunistas alemão, ele escreveu um libelo, que é válido para que a gente estude, para que a gente rememore, para que a gente também possa se inspirar naquele debate, que no primeiro artigo da crítica ao programa de Gotha, que foi o que foi produzido, eles pediram para dar uma opinião, lá na crítica ao programa de Gotha eles colocavam que toda a riqueza emana do trabalho. E aí Karl Marx escreveu na crítica ao programa de Gotha que, se você considerar que o trabalho é uma manifestação da natureza, porque o homem faz parte da natureza, então sim, mas na realidade toda a riqueza emana da natureza, e nós precisamos ter consciência disso. Então veja, a atualidade da ideia de Karl Marx, que evidentemente precisa ser trazida para os dias de hoje, e vejam que a conta do relatório do IPCC sobre aquecimento global é exatamente sobre a exploração da natureza sem fim ou sem medida, considerando ela como só um produto para objeto do lucro de alguns capitalistas e que causa prejuízos hoje para o conjunto da humanidade. Então, na essência dos comunistas, esse equilíbrio entre desenvolvimento social, cuidado com o meio ambiente e uma lógica de sustentabilidade está presente. Por quê? Porque a natureza, e nós como parte da natureza, precisamos ter ela como uma referência que não é inesgotável.
E a exploração é que causa o dano para a humanidade. E isso também é uma demonstração de que o capitalismo deu o que tinha que dar, né, como fase histórica, e que o socialismo realmente, com essa vocação de defender a natureza. Então, eu acho que essa questão do meio ambiente hoje, para nós, né, no mundo, é chave, e os comunistas podem dar sua contribuição e têm dado sua contribuição aqui em Pernambuco e vão dar cada vez mais no Brasil e no mundo. Ok. Obrigado, Bertotti, pela explanação. Eu queria aqui, primeiro, deixar registrado, né, que esse debate está sendo transmitido pelo canal TV Grabois PE, que é o canal da Fundação Maurício Grabois aqui em Pernambuco, pelo canal PCdoB Pernambuco no YouTube e pelo canal pessoal do José Bertotti também no YouTube. Além disso, ele também está sendo transmitido pelo Facebook, pelo Facebook pessoal, pela página do José Bertotti e pelo Facebook do PCdoB Pernambuco. Então, né, vai ficar gravado aqui depois, inclusive, né, as pessoas que não tiveram a oportunidade de assistir esse debate poderão, né, depois acessar esses canais e assistir a esse debate. Augusto, eu assisti um documentário produzido, inclusive, por dois camaradas, né, que é o Thiago Delácio e o nosso querido Rafael Buda, né, que o título do documentário é O Shoah, a Mata Pulsante. E eu acho que esse título ele fala muito, não é? Primeiro, sobre a localização geográfica da mata, ele fala muito sobre os aspectos, não é, biológicos, sobre o ecossistema, não é, que a mata ela acaba preservando ali naquela região do Recife, mas também fala muito dessa relação com a própria comunidade. Ele também fala muito da comunidade como uma comunidade também pulsante e com essa relação pulsante com a própria mata. Então, eu queria que você falasse um pouco, Augusto, da própria mata do Engenho Shoah, não é, dessa relação da mata com a comunidade, não é? E eu tenho consciência de que uma das principais bandeiras do movimento em defesa da mata do Engenho Shoah é que naquela área seja criado um parque de preservação. Eu queria que você me falasse um pouco como é que está essa luta em prol desse parque, como é que está, não é, essa questão do ponto de vista, não é, da organização, da relação com a prefeitura, não é, e a expectativa, inclusive, ainda do movimento e das comunidades do entorno da mata do Engenho Shoah com relação a essa questão do parque. Só uma observação, Augusto. É uma observação, na verdade, do camarada Pedro de Oliveira. O Pedro ele diz aqui no comentário dele o seguinte, que se você estiver num ambiente seguro, você poderia tirar a máscara, porque facilitaria para as pessoas te ouvirem, porque o teu áudio está muito baixo. Se for possível, se você estiver num lugar seguro... Tô. Aí poderia tirar completamente. Valeu. Ah, pronto. A gente está te ouvindo bem melhor agora, Augusto. É muito fio, né, Augusto? Valeu, valeu a observação, Pedro. Estão ouvindo? Sim, estou te ouvindo bem, Augusto. Eu gostaria de fazer uma referência nessa fala de Bertotti, que ele diz o seguinte, né, que sobre a questão do meio ambiente e o capitalismo, né? Inclusive, o partido vem colocando, e outras observações também são feitas, né, que, a depender as coisas como vão hoje, a permanência, a existência do ser humano na Terra está comprometida, né? O capitalismo é antiambientalista, né? É o consumo predador individualista, né? Então, é cada uma pessoa com carro, cada uma pessoa com seu bem pessoal. Então, a humanidade, a existência na Terra está comprometida. Já pensou se cada chinês, certo? Uma população com 1.300.000, 1.400.000.000 de pessoas, cada uma pessoa tiver um carro, certo? Então, isso...
Não tem condições. Então, é a destruição que nos aguarda, né? E dizer o seguinte, que a luta da Mata do Engenho Shoa, a luta pelo parque, e é uma luta muito renhida. E é bom lembrar aqui, e também fazer uma referência no programa anterior da Maurício Grabois, que foi a discussão sobre a reforma agrária, né? Muito interessante, muito boa. E o Zé Inácio, nosso comandante, que não está mais entre nós, era um dos comunistas atuantes lá com a gente, e o Zé Inácio, que teve um papel muito importante aí, que é um dos reorganizadores do PCdoB em 62, ele dizia o seguinte, que a nossa aqui, a nossa luta, é a luta contra o latifúndio urbano. Então, nós temos a dimensão dessa luta pela implantação do parque, que é uma luta bastante ampla, como eu falei, que era um grupo pequeno no começo, mas hoje gira em torno e mais de 100 entre lideranças, personalidades, as igrejas católicas, terreiros, quer dizer, todas as denominações, todos os movimentos parlamentares, porque isso é uma luta muito renhida, a luta pela implantação do parque. E essa questão de ela, muita gente diz, né, que a luta hoje, a mata, se mantém em pé por conta desse movimento da mata do engenho, da mata do engenho Shoa. E, além de ter esse movimento amplo, a mata do engenho Shoa, os moradores do entorno têm uma empatia muito grande, que ali foi um engenho de cana, inclusive produzia um mel de alta qualidade, porque lá na mata do engenho Shoa tem um barro, é o barro Massapê, que é um barro propício para a produção da cana, e por isso produzia um mel de alta qualidade, certo? Então, existe essa interação entre os moradores do bairro e do entorno com a mata do Engenho Shoa. E dizer também o seguinte, que ali a Mata Atlântica, nós sabemos o que é o bioma da Mata Atlântica, né? E lá a mata do Engenho Shoa, ela tem os três biomas, né? Tem a restinga, tem o mangue e tem a própria mata. Então, ela contempla esses três biomas. E também dizer o seguinte, que a participação do Delácio com Buda de ter promovido não só a Mata Pulsante, né, que é um filme muito importante, tem outro documentário que ele fez, que é sobre uma das moradoras da Mata do Engenho Shoa, a Dona Olívia. Né? Então, aí o movimento da Mata do Engenho Shoa, ele entrou aí na sétima arte. Então, por isso que essa mata hoje está em pé, e essa luta pela implantação do parque, inclusive o parque já foi aprovado na Câmara de Vereadores do Recife, a denominação que vai ser Rosinete Falcão, né? Que hoje não está entre nós, mas que foi professora e foi uma das militantes lá desde o começo. Então, o parque sendo implantado vai ter o nome de Rosinete Falcão, homenagem a essa grande guerreira que foi uma grande professora. Certo? Então, esse movimento também se sustenta por essa ampliedade e também por outras participação de outras forças políticas, certo? PT, PSB e outras forças, pessoas que não têm militância, que não têm filiação partidária, é um movimento amplo. Por isso que a mata hoje resiste e é o objetivo dessa implantação do parque nos 192 hectares da mata do Engenho Shoa. E como o Bertotti até citou, né? Lá são a área, 192 hectares de mata, é uma APA e tinha 20 hectares que era refúgio de vida silvestre. E os ditos proprietários, por conta dessa luta, que a gente impede deles quererem construir lá, eles tentaram extorquir dos cofres públicos uma indenização de mais de 300 milhões,
certo? Então, a prefeitura vinha enfrentando essa luta. E aí, no governo de Cida Pedrosa, certo? Quando ela foi secretária de Meio Ambiente do Recife, e Elvio Polito, secretário executivo do Estado, tiveram uma ação muito importante, que foi o seguinte: ampliar o refúgio de vida silvestre de 20 hectares para 172 hectares. E quando essa ampliação houve, que o Eduardo Campos, o ex-governador de Pernambuco, assinou esse decreto, o Elvio comentou com a gente, ele assinou consciente do que estava fazendo. Inclusive, os empresários, os ditos donos da propriedade, eles questionaram por que essa atitude. Então, nessa dobradinha aí, Cida, secretária de Meio Ambiente do Recife, Elvio Polito, secretário executivo do Estado, aconteceu essa ação. E teve outra ação também, que foi muito importante para o movimento, para fortalecer essa luta pela implantação do parque, que foi o seguinte: foi a constituição também do Conselho Gestor, certo? Que é um Conselho Gestor bastante representativo, onde tem 13 entidades, certo? Do setor civil, da sociedade e do Estado, onde tem o Estado, Prefeitura, FIDEM e outros, dos movimentos sociais, nós temos as universidades, certo? Escola técnica, um conselho gestor bastante representativo por conta da dimensão da luta, né? Que é a questão, certo? Na luta, como o Zezinho dizia, o latifúndio urbano, porque a gente sabe como é a luta pela terra, é tratada na bala, né? Então, não é uma luta simples qualquer. E também o seguinte, né? Se manter em pé, e essas conquistas, a parceria entre o movimento popular e o movimento institucional, mas a nossa ação é com o povo na rua também, né? A Escola Castelo Branco, da qual o comunista, que tem uma ação lá, que nós temos outros também, que é o professor Ildemar Marcos, a escola entrou no currículo, certo? Há mais de 20 anos já existe um movimento ecológico da Escola Castelo Branco, que foi fundado pelo professor Jorge. Então, isso é duas décadas aí, formando alunos, certo? Com essa consciência ambiental. Então, a Escola Castelo Branco, ela cumpre esse papel aí, e outras escolas também que estão no entorno da mata. Esse movimento ecológico da Escola Castelo Branco faz parte do currículo, e durante todo o ano tem atividades. E no final do ano, outubro, novembro, acontece uma gincana, certo? Que é um show aí de arte, de cultura, de criatividade dos alunos. E que isso não fica só dentro da escola, essas atividades. Outubro, novembro, quando coroa o ano letivo, a escola sai encaminhada, certo? Da escola até, anteriormente, e até o bairro de Tigipió, certo? Até o bairro de Tigipió. Hoje está indo até outra escola, que é um ponto de apoio aí, que a gente não poderia deixar de falar, que são muitos comunistas que participam dessa luta. Nós temos muitos comunistas participando, como temos o professor João Marcelino, que é gestor lá na Escola Vaz de Camões. Nós temos o que foi adjunto também na Escola Barão do Bonito, da qual eu fui aluno lá, que tem o professor lá, Haroldo, que é um dos apoiadores também do movimento da mata do Engenho Shoa. E voltando até aí, esse movimento ecológico da escola, que sai na rua, a estudantada, certo? Representando as cores, representando os elementos da natureza, o sol, o rio, a água, e aí cada equipe fazendo a sua apresentação, que é um show de arte, de cultura,
cultura de criatividade que os alunos dão. E o objetivo dessa caminhada, sempre como o professor Marcos faz questão de relatar, é o movimento em prol, em defesa da mata do Engenho Shoah pela implantação do parque. E também, como você falou, Edson, o nosso amigo camarada, o Tiago Delácio, junto com o Buda, promoveram essas duas atividades aí, com esses dois filmes, e esse filme Enraizada, da Moradora da Mata, levou o movimento da Mata do Engenho Shoah para o exterior. Esse documentário, ele participou de vários festivais, tanto no Brasil, aqui em vários estados, São Paulo, Minas Gerais, teve exibição em Caruaru, como também teve exibição em festivais internacionais, como lá em Portugal, São Paulo. Então, o Flávio Delácio, junto com o Duda, eles deram uma visibilidade muito grande ao movimento em defesa da Mata do Engenho Shoah, tomou essa dimensão. Que aí a luta da Mata do Engenho Shoah, ao meio ambiente, ele entrou aí numa das sétima arte, que é o cinema, né? Então, esses dois documentários deu essa contribuição muito grande ao meio ambiente. E a cultura, a arte, a gente lá na Mata do Engenho Shoah, por conta do Edmar, professor de arte do estado, que você deve ter conhecido muito bem, foi professor lá em Coqueiral, TGPO, ali no... Me fugiu da memória agora o nome da escola. Então, o Edmar, ligado à arte, o Semente também, professor também, que nos deixou recentemente, ligado à arte, que nós temos uma troça também carnavalesca, que essa troça carnavalesca TCM, você falou aí, o Edmar, inclusive, ele quem confeccionou, ele elaborou e confeccionou, junto com outras pessoas, o estandarte da Rebenta Sapucaia. E então, a gente, por conta de outras pessoas, sempre prezaram por essa questão da arte. Então, a arte, a cultura, ela tem um papel muito importante na luta do povo, né? Inclusive, eu não sei quem foi que denominou que a Nona Sinfonia de Beethoven é a continuação da Revolução Francesa pela arte. Então, nós lá no movimento prezamos muito. Então, essa troça carnavalesca mista Rebenta Sapucaia foi criada com o objetivo que, mesmo no carnaval, manter o movimento em defesa da mata do Engenho Shoah em evidência. Então, todos os carnavais, a gente promove duas atividades, que é uma manhã de sol, certo? Com música ao vivo, com um cantor muito importante lá do Cabo, o João Salles, certo? E fazemos um bingo dançante também. E aí, esse bingo, essas atividades que a gente faz, e a atividade da mata que a gente também faz, a gente envolve meio mundo de entidades e de personalidades e de parlamentares. Porque para a gente angariar, certo? Os prêmios são os sindicatos, as associações parlamentares que garantem a efetivação. A orquestra mesmo, o desfile que a gente faz também, que a gente faz na semana pré-carnavalesca, a gente faz uma semana, duas semanas antes do carnaval, amanhã de sol, e uma semana antes do carnaval, a gente faz o desfile da Rebenta Sapucaia, que aí também é bom lembrar que tem uma participação especial, vai aqui um lembrete lá para o Vavá, do Boi de Maninha, que é uma manifestação cultural, certo, do nosso estado de Pernambuco, o Boi de Maninha dá uma contribuição muito grande, então compra esse papel. E a troça, todo ano também, homenageia alguém e tem um tema da troça que a gente procura também dar uma politização, certo, com o tema da troça, de acordo com o momento que a gente esteja vivendo, certo? Como houve um momento de Copa, a gente colocou o título do ano, fazendo uma relação à Copa. Quando Dilma se elegeu presidente, a gente fez uma referência que mulher também pode.
E outras, e nesses mais de 15 anos de desfile da Troça, a gente sempre tem uma homenagem. E o nome da Troça mesmo, Arrebenta Sapucaia, que é a DCM Arrebenta Sapucaia, é em referência a uma árvore, certo? Que chega a 30 metros, que é a sapucaia, que tem um fruto, certo? Que é uma cumbuca, que inclusive a semente dela é afrodisíaca, certo? E que é também conhecida como cumbuca de macaco, porque tem um ditado popular que diz: macaco velho não bota a mão em cumbuca, porque a boca dela, quando é estreita, o macaco novo mete a mão dentro da cumbuca para pegar a semente. Quando ele cerra a mão, a cumbuca fica presa, certo? E com o tempo é que ele consegue se liberar. Então, por isso que diz: macaco velho não bota a mão em cumbuca, é por conta desse fruto da arrebenta sapucaia, que tem o seu Arlindo, que é o nosso agrônomo do movimento, certo? A gente sempre, que ele conhecia a maioria das árvores que tem lá, a gente ia lá e visitava, ia ao tronco da arrebenta sapucaia. Dona Olívia também, uma moradora da mata, é que nos orientava, e seu Arlindo falava que tinha outra árvore lá também da sapucaia, mas nós não chegamos a essa outra. Dizer também que tem um professor Laudiécio, que é da universidade, e ele também escreveu a tese dele para escrever um livro. É um apoio muito importante, que tem um apoio da universidade. E a luta pela implantação do parque, ela hoje, que é o nosso objetivo, nós estamos aí conversando com o governo do estado, com a prefeitura, e cobrando, certo? E cobrando para que seja. Então, que até a proposta que a gente tem, que se você não tem condições de implantar o parque de uma vez só, desapropriar, mas que você implante desapropriando alguma parte, certo? E dizer, o objetivo é esse, que é a implantação desse parque. Porque essa mata, como já se falou, e a importância dela, né? Que ela é uma mata atlântica, o que é que representa a mata atlântica? Hoje, no Brasil, do que tinha de natural, hoje só resiste menos de 7% de mata atlântica hoje no Brasil. Então, a mata do Engenho Shoah, ela representa isso. E a mata do Engenho Shoah, ela é muito importante para o Recife, não só para os 11 bairros que ficam no entorno e os 270 mil moradores, mas a mata do Engenho Shoah, ela forma o entorno do Recife. Você pegando a mata do Engenho Shoah, a BR-101, que em 1970 cortou a mata do Engenho Shoah com a BR-101, tem a mata do quartel, que é conhecida como a Mata do Barro, que é mais de 200 hectares, que é onde está localizado o quarto PECOM. Então, ela foi cortada, mas ela faz esse cinturão no Recife, que vai fechando lá com a mata do Jardim Botânico do Recife, com a mata do quartel, que tem um ali, e vai fechar com a mata do Ronca, que fica lá em Paulista. Então, ela faz a mata do Engenho Shoah, ela faz esse cinturão. Então, ela tem uma importância muito grande, certo? Para o meio ambiente no Recife, certo? E ela hoje, como Bertotti, ela faz parte da biosfera mundial. Então, a mata do Engenho Shoah tem essa importância muito grande para a implantação. E dizer o seguinte, que uma conquista que a gente teve, a não implantação do parque que queria, foi por conta que a gente teve povo na rua. A gente está nas redes sociais, mas é rede e rua. E o movimento da Mata do Engenho Shoah, quero deixar um convite aqui, que a gente se reúne, tem um blog, um movimento, que a gente se reúne sempre às primeiras segundas-feiras do mês. A próxima reunião, como é esse dia 6 agora, é o imprensado entre o 7 de setembro, a gente vai fazer na segunda-feira de setembro,
Certo? Então, fica esse convite aqui para quem estiver ouvindo, que é na primeira segunda-feira de cada mês. Nesse mês de setembro vai ser dia 7. E o blog, pesquisa aí, é o blog da Mata do Engenho Shoah. Você aí acha fácil na internet. Então, a luta é árdua, certo? Mas a mata continua em pé. E dizer o seguinte, que a gente também está nessa luta, não é a mata pela mata, certo? A gente discute outras questões também, porque a essência de todos os problemas que a gente vive, o meio ambiente não vai ser resolvido. Se a gente não superar aí outras mazelas que a gente vive, desse regime inócuo que a gente vive, que é o regime capitalista da exploração do homem pelo homem. E outra coisa que é bom registrar no movimento da Mata do Engenho Shoah, que a gente lá sempre consegue construir, até agora, nós não levamos nada à votação. Todas as lutas que foram encaminhadas, decisões que é tomada, é construída coletivamente e se chega ao consenso. E a luta, certo, pela implantação do parque está nesse patamar hoje, que é cobrar dos órgãos competentes, governo do estado, governo estadual, governo municipal, governo federal. E dizer também o seguinte, que a gente, durante esse tempo também, participamos de várias conferências de meio ambiente, Conferência Nacional de Meio Ambiente, Conferência da Cidade, vários tipos de conferência, Congresso da CUNAM, Confederação da Associação dos Moradores do Brasil. Então, em todas essas atividades, sempre, nós tivemos sempre moção de apoio pela implantação do Parque da Mata do Engenho Shoah. E dizer que o movimento também, outros movimentos que surgiram, foi fruto da mata, em defesa da Mata do Engenho Shoah. É a ASPAN, que é a Associação de Defesa da Natureza, que é uma entidade bastante conceituada, certo? Foi ela surgiu aí a partir do movimento da Mata do Engenho Shoah. A primeira CPI ecológica no Brasil foi promovida aqui na Assembleia Legislativa por conta da Mata do Engenho Shoah, a primeira Assembleia. Tem muitos comunistas que participaram dessa luta. Tem também, quando foi deputado, o nosso camarada Luciano Moura promoveu atividade na Assembleia Legislativa e fez visita também à Mata do Engenho Shoah. Tem também de outras forças políticas, o Ferro, que já foi deputado do PT também, era um dos apoiadores, o Paulo Rubio também, nos apoiar. Quer dizer, é um movimento amplo, certo? Que congrega todo mundo, certo? Em defesa da Mata do Engenho Shoah e por qualidade de vida. E você que não conhece o bairro e não conhece os 7 bairros, os 11 bairros que estão no entorno ali da Mata do Engenho Shoah, procure visitar que você vai sentir um clima ameno por conta da Mata do Engenho Shoah. É isso. Ok, obrigado, Augusto. Antes de passar para o Bertotti, Augusto, eu fiz a referência aqui do documentário do Thiago Delácio, e você também falou aqui, explanou, inclusive, né, toda uma produção cinematográfica, para além, inclusive, do documentário. Então, o Anísio separou aqui para a gente 2 minutinhos do documentário. Anísio, se puder... Thank you.
As áreas só são protegidas quando são decretadas unidades de conservação. Elas geralmente são indicadas para o órgão ambiental e o órgão ambiental faz todo o trâmite para avaliação, para ver se aquela área realmente pode vir a se tornar, se ela tem atributos para se tornar unidade de conservação. A mata, além do serviço ambiental de controle de temperatura, clima, ela também faz essa questão de controle de erosão. Então, elas são muito importantes para proteger a biodiversidade local. A Mata Atlântica está bem deteriorada, né? Principalmente no Nordeste. Então, quanto mais unidades de conservação criadas, melhor para a conservação da biodiversidade, para assegurar a conservação desse patrimônio vivo. A Joyce foi minha colega de UPE, né? A técnica aí que aparece no final. É, Bertotti, tem algumas questões aqui que eu acho que são muito relevantes aqui para o nosso debate, não é? O Pedro de Oliveira, ele vai levantar algumas questões. Ele vai falar, por exemplo, do fim agora Deixa eu achar aqui rapidinho. Ele coloca aqui. Assistimos esta semana à derrota final dos Estados Unidos na guerra do Afeganistão. Foram 20 anos de guerra, da guerra mais longa do imperialismo estadunidense. E aí ele vai fazer uma relação, não é, dessa guerra no Afeganistão com as jazidas de lítio, né, lá no Afeganistão. Tem uma outra questão aqui, que foi colocada pelo Américo. Isso, ele continua. Esta guerra tem tudo a ver com... Enfim, deixa eu ver aqui a questão do Américo. Tem outra questão aqui do Américo. Ela não tinha ido para a tela ainda, vai agora. Deixa eu só achar aqui, bem rapidinho. É uma pergunta direta para você, Bertotti? O Américo, ele pergunta o seguinte: como conseguir o equilíbrio entre prudência ambiental, eficiência econômica e justiça social? E está parabenizando aqui pelo debate. Eu queria pegar essas duas questões em particular, Bertotti, mas eu queria que você tratasse um pouco dessas questões ambientais na atualidade. A gente tem um conjunto de debates, a gente vai percebendo alguns eixos. Eu imagino que, por exemplo, a União Europeia, né, os países da União Europeia vão ampliando um pouco os seus compromissos, né, com relação à questão do CO2, com relação à questão de fonte de combustível, né, mas, fonte de combustível alternativas ao petróleo, não é, mais sustentáveis, etc., mas a gente percebe ainda uma resistência muito forte dos Estados Unidos nessa perspectiva. O Brasil entra numa contramão nesse debate ambiental. O Brasil, que sempre teve, não é, uma posição muito firme do ponto de vista dessas questões ambientais e de sustentabilidade. Então, eu queria que você tratasse, Bertotti, dessas questões atuais do meio ambiente e da sustentabilidade. Mas eu não posso deixar de me referir e parabenizar Augusto, né, por esse importante relato, que demonstra o quão perto os comunistas estão e quanto a gente faz parte desse trabalho de preservação e principalmente de compreensão, que engata com essas perguntas que Pedro fez, que Américo fez, né, relacionadas ao papel do capitalismo, as guerras que a gente sabe que, historicamente, elas se movimentam em torno de interesses de classe, interesses por território, interesses por recursos naturais. Pedro, é só a gente lembrar, eu tenho aqui até hoje, na minha geladeira aqui, um adesivo de quando eu era do DCE, da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Eu sou pernambucano de coração, vocês sabem. Há 27 anos eu aportei por essas terras aqui, tenho uma filha já de 23 anos, e a campanha que a gente fazia era No Blood for Oil, não troque óleo por petróleo. Isso ainda na primeira guerra do Iraque, quando não era George Bush pai, não era George Bush filho, era George Bush pai. Então, a gente sabe o quão nocivo é para a humanidade essas guerras por território, essas guerras que não estão relacionadas com o bem-estar da humanidade, muito menos com o interesse das nações e dos povos originários.
Mas o Augusto faz um resgate. E acho que também várias perguntas, né, relacionadas à cobrança que Augusto faz e que é justa, porque vários governos, de Roberto Magalhães para cá, passando por Jarbas Vasconcelos, por João Paulo, por João da Costa, por Geraldo Júlio, por agora João Campos, que agora é o responsável, que é o prefeito, passando por Jarbas, quando era governador do estado, por Eduardo Campos, e agora pelo meu governador, junto com Luciana Santos, que é Paulo Câmara e Luciana Santos, né, vários elementos estão colocados. Qual é a grande questão também que a gente precisa ter? Essa mata ela tem importância para o Recife, para Pernambuco, para o Brasil. Mas existe também uma discussão jurídica. A gente ainda vive nos marcos do capitalismo, por mais que a gente saiba o quão danoso ele é. E essa mata tem dono. Infelizmente, esse dono tem o direito de ser, e eu digo infelizmente, não porque eu queira não reconhecer o direito, mas tem uma ação na justiça. E a pior coisa que pode acontecer na área ambiental é quando você não, à luz de uma legislação ambiental avançada que o Brasil tem, você não cumpre a legislação ou você judicializa para o cumprimento da legislação. Para vocês terem uma ideia, o próprio Augusto falou, na última vez que um juiz deu um ganho de causa para os proprietários, essa terra estava avaliada em 400 milhões de reais. Evidentemente que isso é fruto de questionamento, essa ação sofreu a ação de liminar para que esse recurso não fosse executado. E o que a gente precisa são duas grandes questões. Uma, chegar a um consenso com relação ao tipo de unidade de conservação e o seu grau de proteção, porque na época de João Paulo ela foi decretada pela última vez como uma área de proteção ambiental, ela foi, mas não foi desapropriada do prazo legal, né? Isso gerou inclusive essas controvérsias, e hoje ela é submetida como uma unidade de conservação municipal que tem um modelo e uma proposta de plano de manejo que ainda é discutido no Conselho Municipal de Meio Ambiente, e da parte do governo do estado, na época, como disse o nosso Augusto, na época que Cida, inclusive, era secretária municipal, e Elvio Polito era o secretário executivo, ela foi decretada como um refúgio da vida silvestre. Se ela é um refúgio da vida silvestre, ela não pode ser um parque. Então, é necessário também que se alinhe a questão dos zoneamentos, é necessário que se alinhe a vocação desse parque, né? E a lei já existe, Josemar. É isso que estou lhe falando. A lei, né? Na realidade, você postou agora a fala de Josemar, que foi lá atrás, e é a ela que eu estou me referindo, mas é só para dizer que foi uma fala dele, né? Essa lei ela já existe. Então, a gente precisa equacionar essas duas questões. Primeiro, chegar num termo, né, que seja razoável, que o município e o estado possam fazer a desapropriação da área para que ela seja, de fato, de uso público, e esse é um compromisso, né? Mas a gente precisa também ver a razoabilidade dos valores, né? E, de preferência, que isso não seja decidido por um juiz, mas que seja decidido dentro da razoabilidade e que a gente possa avançar nisso. E, segundo, né, uma ação efetiva em discussão com a comunidade, em discussão com o movimento, com o Recife, com o estado, né, essa vocação para que a gente garanta essa área que é um pulmão da cidade. Ninguém deixa de levar em consideração essa questão. Então, são esses elementos que a gente assumiu, inclusive, eu tive na semana retrasada uma reunião junto com o pessoal do Movimento da Mata no Engenho Shoah, né, explicando que passos estão sendo dados, inclusive, para uma avaliação mais efetiva do valor, para que a gente possa submeter aí as decisões que têm que ser tomadas. Mas, muito importante, né, esse resgate. Segundo, eu também, na minha fala, não tinha me referido a Roberto Valveras, que está nos acompanhando aqui, e é importante a gente lembrar que durante todos os mandatos de Luciana Santos e Renildo Calheiros, em Olinda, nós tivemos uma ação muito efetiva de uma Secretaria Municipal de Meio Ambiente, que colocou em funcionamento o Conselho Municipal de Meio Ambiente em Olinda, que trabalhou com a área da educação ambiental, com as unidades de conservação no município de Olinda, né? E eu quero também dizer que existe esse compromisso do PCdoB por todas as gestões das quais a gente faz parte. E, né, falando na pergunta que o Américo, né, comentou, é importante que a gente compreenda, Américo, que, como eu tinha dito anteriormente, nos marcos do capitalismo não existe, na minha opinião, essa boa convivência
entre o meio ambiente, o desenvolvimento sustentável, ele não é uma premissa, porque a regra do capitalismo é lucro. E o lucro, ele explora o trabalhador e ele explora o meio ambiente indevidamente. Então, eu reconheço os esforços das COPs que são realizadas, eu reconheço a conferência de 72 das Nações Unidas, que identificou o aquecimento global como um problema, mas que, infelizmente, ainda é negado, inclusive por setores progressistas, infelizmente, né? E o Bolsonaro, que não é progressista, mas que, por interesses mesquinhos, escusos, né? E por querer ser o defensor, né, de um sistema predatório, se coloca a favor de queimadas, porque essas queimadas na Amazônia, para que as pessoas tenham clareza, elas só são realizadas porque o ex-ministro do Meio Ambiente, que saiu para se defender na justiça dos crimes que cometeu, colocou algumas regras, né, que, se a gente não tomar cuidado no Congresso Nacional, eles dizem que benfeitorias nas terras, por quem foi feita a benfeitoria, o cara tem direito de comprar mais barato essa terra. É por isso que eles botam fogo na terra. Porque a expectativa deles é que tenha uma lei para ser aprovada no Congresso Nacional que fala isso. E é isso que muitos não enxergam, que o lucro exacerbado do ponto de vista de a acumulação cada vez maior que mata as pessoas de fome. Nós temos milhões de pessoas passando fome no Brasil, nós temos milhões de pessoas desempregadas no Brasil, e essa questão do meio ambiente é nada mais do que a manifestação de como eles tratam os seres humanos. Da mesma maneira que eles tratam os seres humanos, pior ainda, eles tratam a natureza. Só que a natureza vem cobrar agora, né, a sua conta. E a sua conta é a elevação do nível do mar, a sua conta são secas prolongadas, né? Nós estamos falando aqui da Mata Atlântica, mas quem mora no sertão, e eu tenho viajado muito para o sertão, né? Professora Francis Lacerda, que é uma estudiosa da Caatinga, ela fala que com seca de 7 anos, nenhum buzeiro sobreviveram, que são árvores altamente resilientes. Uma das características da nossa Caatinga é exatamente aquele período, né, histórico que a gente tem já ao longo dos anos, né, antes dos colonizadores chegarem, né, nossos índios já moravam e sobreviviam na Caatinga, usavam os brejos de altitude, como os indígenas de Pesqueira, lá no brejo de altitude, na Serra do Ororubá, né, que foi motivo de disputa, e que nas pesquisas que eu fiz aqui, Edson, uma das primeiras notícias que se tem em defesa daquela serra lá foi quando as ligas camponesas se instalaram lá. E um tal de Melquíades, um proscrito do Partido Comunista, recebeu enxadas do governo central aqui de Recife e distribuiu para os indígenas, que eles diziam que eram pessoas indolentes que não trabalhavam, mas eram eles que abasteciam as feiras de Pesqueira. E, na realidade, essa luta, então, ela perpassa os séculos, perpassa os anos. E esse é o problema que a gente está posto aqui. Mas existe horizonte para a nossa frente? Eu acho que existe. Eu acho que a gente tem que se mirar, por exemplo, na ecocivilização socialista que a China se propõe a construir. E qual é o motivo que Xi Jinping escreve lá, que os documentos dos planos quinquenais do Partido Comunista que dirige o Estado chinês se propõe a fazer? Porque o povo não pode mais sofrer com a poluição, porque as águas não podem mais ser poluídas, porque as pessoas não vão ter como beber água, porque as terras precisam ser férteis para a gente poder continuar plantando, e com tecnologia a gente pode resolver. Os relatórios apontam que 90% do aumento da produção dos próximos 30 anos, foi um relatório que a FAO produziu agora, virá em função da melhoria da produtividade e também do uso sustentável da terra, e não através de uso de agrotóxicos, e muito menos do aumento de área plantada, como se propõe aqui o governo Bolsonaro, Ricardo Salles e Quetais. É isso que está sendo posto. Então, veja, na minha opinião, é muito importante que nós, comunistas, tenhamos clareza disso, que no capitalismo não tem Américo, na minha opinião. Agora, eu faço parte de um governo progressista, que Paulo Câmara e Luciana Santos governam, que é uma coalizão progressista, que se diferencia do governo Bolsonaro e que pensa num modelo de desenvolvimento sustentável, que tem um fórum pernambucano de enfrentamento às mudanças climáticas, que discute energias renováveis, que investe nessa questão do tratamento de resíduos, que tem aumentado o número de unidades de conservação, que tem compromisso para fazer o Parque da Mata do Engenho Shoah. Por isso que o PCdoB faz parte desse governo, entre outros compromissos que estão sendo postos aí, dirigidos por Luciano e por Paulo Câmara. Então, é nesse sentido que eu penso em responder, é entender a vida como ela é.
E com relação à guerra do Afeganistão, ainda hoje de manhã, Pedrinho, eu ouvi uma entrevista de Noam Chomsky, que foi feita agora recentemente, perguntando qual é o balanço dos últimos 20 anos da guerra do Afeganistão. Ele disse, simploriamente, certo? Era uma entrevista de uma hora, eu confesso que só pude ouvir os primeiros 15 minutos. Ele disse, é o balanço de 20 anos atrás. Se há 20 anos atrás os Estados Unidos tivessem feito outro tipo de intervenção, que não fosse botar a mão grande lá, talvez pudesse ter tido outro resultado. Seria? Eu não sei. Mas agora o que é que eles fizeram? Saíram, né, e deixaram o povo na mão. Mas, na realidade, o importante foi eles terem saído. Porque se alguém tem que decidir o futuro do povo do Afeganistão, é o próprio povo do Afeganistão, com suas lutas, com suas contradições. E precisa ter, evidentemente, a solidariedade de todos os trabalhadores. Né? Mas nós, comunistas, sabemos o que significa a autodeterminação dos povos. Sabemos o que significou a intervenção de países estrangeiros na época do golpe militar. E nós temos que nos defender. Assim também acontece com essa questão do enfrentamento às mudanças climáticas, Edson. A União Europeia hoje defender a redução de gases de efeito estufa, nós temos inclusive parcerias com eles, tem que ser colocado, como disse Euron Bezerra no debate que eu participei. Os países têm compromissos iguais com relação às reduções das mudanças climáticas, mas cada um tem contas diferentes a pagar, e essas contas têm que ser equalizadas. Defendemos um mercado de carbono para reduzir os gases de efeito estufa? Sim, defendemos. Mas os que emitiram mais têm que pagar mais. Os que emitiram menos têm que pagar menos. Um dos ODSs, um dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, o 16º, inclusive, objetivo, significa o direito à industrialização, inovação e tecnologia em todos os países. Então, negociar o mercado de carbono não significa abrir mão de indústria, não significa abrir mão de novas tecnologias. Significa que todos os países têm que assumir compromisso com a redução dos efeitos das mudanças climáticas. Mas aqueles que acumularam e que tiveram maiores, digamos assim, danos à natureza, e tem como contabilizar isso, porque até 10 anos atrás, antes da China assumir paridade de poder de compra com o dólar, os Estados Unidos consumia 25% da energia do mundo. E não era energia hidrelétrica, não. Era energia fóssil, de petróleo, de carvão e de outras questões. Então, essa é a grande questão. Essa é a grande questão. Agora, o Brasil tem oportunidades? Tem. No Fórum Pernambucano de Enfrentamento às Mudanças Climáticas, o pessoal da UFRJ, que foi contratado e nos apoia na construção dos documentos, fala que como Pernambuco está construindo políticas e dizendo aonde nós vamos reduzir as emissões para a neutralidade de carbono. O Brasil não tem, porque só ficou da boca para fora a declaração de Bolsonaro com relação a isso. Mas a UFRJ, calculando as reduções de gases de efeito estufa, fala que daqui para 2050 o Brasil tem condições de mexer na sua matriz energética, aumentando a participação dos biocombustíveis, bioquerosene, biodiesel, bunker, que são combustíveis específicos para determinados, mas de origem renovável, e energia solar e energia eólica. Os 52% desses combustíveis que precisam ser gerados para melhorar a matriz energética brasileira virão do Nordeste e não virão de outra região, porque a insolação não está no Sul e no Sudeste. Os melhores ventos não estão no Sul e no Sudeste. Então, existem alternativas. E aí, para concluir, um professor que completou 100 anos no ano passado, chamado Celso Furtado, já dizia que o Nordeste é uma potência da bioeconomia, e isso se realiza. E a gente, então, quando vê que 52% das energias renováveis podem vir do Nordeste, coloca novamente, como disse Tânia Bacelar no último fórum que a gente convidou ela para participar, né, o Nordeste na sua posição, aquela que ele nunca foi. O Nordeste nunca foi um problema. Na realidade, historicamente, o Nordeste sempre foi um local de desenvolvimento do Brasil. Desenvolvimento distorcido em muitos momentos, sim. Concentrador de renda, sim. Com presença do latifúndio, sim. Mas nós podemos pensar no Nordeste, né, que não só cresça como o Brasil cresceu, mas que se desenvolva de maneira sustentável. Então, acho que esses são os compromissos. E eu acho que é isso que baseia a luta dos comunistas. É o desenvolvimento. Aí sim, Américo. Aí nós podemos pensar num equilíbrio, onde a inclusão social, que é primordial e necessária para você poder pensar em defender o meio ambiente, né, o desenvolvimento e o respeito ao meio ambiente e a sustentabilidade. Edson, não estou lhe ouvindo. Edson, você está sem som.
Oi, meu microfone estava desligado. Não. Então, eu, obrigado, Bertotti, pela explanação. Já gostaria aqui de agradecer a todos pela participação. Gostaria de agradecer aqui ao Augusto Semente por ter aceitado o convite e pela explanação belíssima que ele fez com relação ao movimento em defesa da mata do Engenho Show. A gente percebe que o Augusto, né, ele tem realmente essa vivência do movimento. Gostaria de agradecer ao José Bertotti pela disponibilidade e pela participação desse debate. Gostaria de agradecer a todos que assistiram até agora o debate e à Fundação Maurício Grabois, mais uma vez, pelo convite, não é, para mediar aqui esse debate, um debate riquíssimo e que registra aqui a história dos comunistas no movimento ambiental. É uma história que a gente já percebe aí, já tem mais de 40 anos nessa luta do movimento ambiental aqui em Pernambuco, não é? E eu gostaria agora que a gente partisse para as nossas considerações finais, não é? Eu sempre peço aqui para que os debatedores, nas suas considerações finais, façam algumas referências ao momento político que a gente está vivendo. Eu sei que o Augusto já colocou aqui nas suas falas, o Bertotti também já colocou nas suas falas, mas a perspectiva de superação, não é, do que a gente está vivendo hoje no Brasil, eu acredito que é uma perspectiva extremamente importante. Então, eu gostaria de começar com o Augusto para fazer seus agradecimentos e as suas considerações finais, e logo em seguida, o Bertotti, para também fazer os seus agradecimentos e as suas considerações finais. Boa noite a todos. Edson, fica o meu agradecimento aqui pelo convite à Fundação Maurício Grabois, isso mostrando o compromisso do partido nesse, e está rumando aí para os seus 100 anos com a luta do povo, porque a luta educa o povo. E não lutar por lutar, mas lutar, que é como os comunistas lutam, onde ele estiver, com a consciência de classe da superação por essa sociedade, que como Bertotti colocou aí. No capitalismo, solução para o meio ambiente não tem, não. Ele é devastador. E em todos os setores. E a conjuntura atual que a gente está vivendo é uma conjuntura muito difícil, né? Que um elemento essencial para o ser humano é a democracia, a liberdade, né? E hoje, por conta do governo aí com ideias fascistas, pretendendo dar um golpe, isso é muito preocupante, certo? É um momento muito complicado. E em relação ao meio ambiente, dizer o seguinte, como o Bertotti falou, né? Se eu não me engano, o ministro anterior já foi afastado, né? Mas a declaração que ele deu naquela reunião de abril do ano passado, que vamos aproveitar a pandemia para passar a boiada, né? E a gente está vendo aí o que está acontecendo, a desregulamentação das leis ambientais, como ele desmontou o Conselho Nacional de Meio Ambiente. E hoje a gente parabeniza Bertotti, que foi eleito para o Conselho, representando o Nordeste aqui, e que tem o apoio do movimento, que vai ser um instrumento nosso lá de luta, certo? Em defesa do meio ambiente. Mas a situação é muito complicada, né? E eu acho que algumas coisas que é interessante que aconteceram recentemente, eu acho que é bom nunca deixar isso sair da memória, né? Que é o que aconteceu lá em Mariana, né? Que aconteceu em Brumadinho, onde pessoas foram enterradas vivas. Também esses acidentes, esse derrame de óleos que houve nas nossas praias aqui, e que Bertotti teve um papel muito importante. E a gente sabe por que essas coisas estão acontecendo, né? Porque nós temos uma pessoa que está à frente da nação aí, que a intolerância, certo? A destruição da natureza aí está dada a carta branca para esse tipo de atitude. Então, mas a gente acredita que com a força do povo e nós estamos conseguindo ir para a rua, que a vacina avance, que a gente está vendo que não a grande parcela da população completamente vacinada, mas a gente já viu que o índice de vidas, de morte, diminuiu
e de internamento, né? E que se tivesse vindo essa vacina antes, muitas vidas poderiam ter sido salvas, e hoje que nós passamos é mais de 570 mil vidas sacrificadas. Mas parabéns aí à Fundação Maurício Grabois, e vivos 100 anos do PCdoB, viva o socialismo rumo ao comunismo, que é o objetivo pelo qual os comunistas, o PCdoB, luta, não sozinho, mas com a frente ampla que está hoje na ordem do dia. Muito obrigado. Rapaz, o Edson, eu acho que saiu, né? Eu vou aproveitar para me despedir aqui, Augusto. Vamos assumir o comando aqui da live. Augusto, muito obrigado por poder te ombrear aí nesse debate. Você é um camarada que nos inspira, né? Camarada de luta. Eu só não vou deixar de fazer um comentáriozinho aqui, que o Américo Augusto fez uma pergunta, não sei se você concorda comigo, que é: qual é o balanço que eu faço do Código Florestal e as contradições da relatoria de Aldo Rebelo? Aí eu vou dizer o seguinte, o povo, e é um pouco geral, viu, Américo? Se o Código Florestal for cumprido, tem gente já dando graças a Deus, porque a situação está todo mundo aí preocupado, né, com o cumprimento da legislação. Mas, Américo, para a gente fazer um balanço disso, né, é importante que a gente chame um debate no Congresso Nacional, né, eu respeito o que foi votado lá, foi um debate muito amplo, né, a base era uma base, inclusive, que era uma base dirigida por governos progressistas, foi o acordo possível da época. Evidentemente que você nunca consegue chegar a uma unanimidade, mas o que eu quero dizer é isso. Se você conseguir cumprir a legislação, que é uma das mais avançadas do Brasil, e o Código Florestal procurou aperfeiçoar essa legislação, né, nós vamos dar um passo. Mas eu não acho que a gente vai conseguir isso sem tirar Bolsonaro. Então, a tarefa primordial hoje, eu queria concluir aqui, Edson, para a gente garantir a defesa do meio ambiente e pensar numa perspectiva de avanço democrático e de desenvolvimento no Brasil, é fora Bolsonaro. E aí eu concluo minha frase aqui dizendo isso. Irmanar os camaradas do PCdoB, a Frente Ampla Democrática, que o partido tem defendido, da esquerda à direita, para que a gente garanta um país soberano, democrático e desenvolvido, e não um país fascista como que é Bolsonaro.